E essa época é cheio, quando tá dando, é cheio de abelha. Então já se prepara. Mas se tem abelha, é um bom sinal. Do mesmo jeito aqui, ó. Cheio de abelha. Ah, mas tá dando também aqui. Tem que ver já também. O que acontece? Se tem abelha, é porque tem flor. E aí elas são pulverizando as flores.